Olá pessoal, tudo bem com vocês? Me chamo Ingrid Anderson e esse é meu canal. Aqui você vai aprender dicas e receitas maravilhosas para o seu dia a dia. Então já se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. E hoje eu tenho uma dica especial para você. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, hoje nós vamos gravar uma receita que eu sou apaixonado por ela. É uma receita simples, porém uma receita espetacular. E essa receita você pode fazer para o almoço, você pode fazer para o jantar, você pode fazer mesmo até para o café da manhã. É uma receita maravilhosa. Nós vamos fazer um cuscuz paulista. Eu vou te mostrar nesse vídeo uma forma simples, prática, porém deliciosa de se fazer essa receita. Eu tenho aqui, ó, farinha de milho, flocão, grosso, que você usa para fazer o cuscuz paulista, é fácil de encontrar. Tenho 450 gramas de peito de frango desfiado, que eu cozinhei com cebola, louro, alho-poró, salsão, e fiz esse fundo, que aqui tem 4 xícaras do fundo do frango, do cozimento do frango. Tenho aqui milho, ervilha, cenoura, tenho salsinha e cebolinha, ovos que eu vou usar para decorar, salsa, tomate cereja, tenho molho de tomate, tenho aqui também um tomate, cebola, alho batido e 3 colheres de sopa de azeite. Aqui pessoal, você pode incrementar, você pode pôr os legumes de sua preferência, pimentão, você pode pôr aqui nesse refogado salsão, mas eu vou te mostrar de uma maneira simples como fazer essa receita ficar espetacular. Vamos para o fogão. Bom, olha só, minha panela está aqui no fogo, fogo médio, vou adicionar 3 colheres de sopa de azeite. E em seguida, já vou adicionar o alho também, 3 dentinhos de alho batido, pessoal. E aí, se você quiser adicionar picadinho também, fica ao seu critério. E eu já vou colocar também a cebola. Dar uma refogadazinha aqui, ó. Deixar refogar até ficar douradinha e a gente vai dando continuidade. Olha só, a cebola tá bem refogada. Eu já vou adicionar aqui os legumes, o tomate, vou deixar refogar um pouco aqui, ó. Aqui também eu já vou adicionar salsa e cebolinha. Dá uma misturada. E aqui, pessoal, também um pouco de pimenta do reino. Tem gente que nessa hora aqui gosta de adicionar um pouco de azeite de dendê. Se você quiser, também fica ao seu critério. Adicionar azeite de dendê. Tem gente que prefere também pôr um pouco de colorau. Vou adicionar o molho de tomate. Um pouco de sal. Um pouco de sal aqui, ó. Lembrando que o meu caldo já foi cozido com sal, então adiciono um pouco. Agora o meu caldo de frango, a água do cozimento, e vamos deixar tudo isso aqui ferver, que os restantes dos ingredientes entra com ele fervendo. Daqui a pouco eu volto para mostrar a vocês. Bom pessoal, olha só,
O molho aqui já começou a ferver. Nós vamos agora adicionar o frango. Vou adicionar o frango. Olha aqui. Que lindo. A gente pode ir adicionando aos poucos aqui, ó, a farinha de milho. Sempre mexendo. Fogo baixo, que é para essa farinha cozinhar bem e não ficar pelotas. Pessoal, você vai mexendo. Adicionando mais um pouco. Olha como ela vai engrossando, gente. Vou colocar mais um pouco aqui, ó. E essa hora tem que tomar cuidado, porque ela fica, como ela tá fervendo, corre o risco de não se queimar. Então, foguinho baixo, mexendo sempre para não se queimar. Olha só como já incorporou aqui. Vou colocar o restante e vamos mexer mais um pouco aqui para incorporar bem essa farinha. Olha só. Olha que lindo, gente. E aqui, se você também quiser colocar palmito, o que você quiser colocar também, vale a pena. É bem legal fazer essas experiências. Eu vou mexer mais uns 5 minutinhos aqui até cozinhar bem e volto para a gente porcionar esse cuscuz. Olha só, pessoal, tá pronto aqui, ó. Vou desligar o fogo e vamos porcionar. Eu tenho uma forma aqui, ó, de furo, e eu passei um pouco de azeite e só pincelei aqui, hein, as bordas no meio, que é para começar a decorar essa forma. Tenho folhinhas de salsinha aqui, como eu mostrei para vocês. E aí você pode usar a criatividade na sua casa, pôr rodelas de palmito, colocar rodelas de tomate, o que vocês quiserem fazer para decorar. Esse é o momento, fica linda esse cuscuz, essa receita. Olha só, coloquei uma folhinha de salsa e vou colocar os tomates cereja dessa forma aqui, ó. Olha só, tá dando para ver aí? É virado para cima, que eu quero que a parte mais vermelha dele fique para baixo. Vou virar assim, ó. Eu vou decorar toda ela e já volto para mostrar vocês. Olha só, gente, aqui eu tenho minha forma, que eu pincelei um pouquinho de azeite, aí coloquei folha de salsa, coloquei uma folhinha de salsa, tomate cereja cortado com a parte da semente para cima, porque como vamos virar essa receita, a parte mais vermelha eu quero que apareça. E aqui eu coloquei uma fatia de ovo cozido. Cortei aqui e adicionei a fatia. Eu vou completando a forma, olha só. Só para vocês pegarem aqui, ó. Tiro a folhinha aqui. Você pode até tirar menor, cortar. Mas eu vou deixar grande aqui para ficar bonita. Aqui, ó. Arrumo aqui bonitinho. Tomate. Olha só, o tomate. E uma fatia do ovo cozido. Olha só. Eu vou arrumar toda a forma e volto mostrando a vocês. Olha só, pessoal. Decorei toda a forma, o fundo. Aqui está muito simples. Se você quiser agregar mais algumas coisas aí, legumes, palmito, ervilha, camarão, fica maravilhoso. Agora nós vamos aqui, ó, preencher toda a forma aqui, ó. Vai colocando aqui por cima. Ó. Com cuidado assim, que é para não desmanchar o nosso
a nossa decoração no fundo. E aqui a gente vai dando aquela primeira apertada aqui, ó. Ó. Olha que legal. Aquela arrumada no fundo. E agora na época que estamos, São João, isso aqui é espetacular. Você vai arrumando, dando aquela apertadinha de leve. Ó, dei aquela apertada e aqui você vai começar novamente a decorar as laterais. Eu agora vou aqui, ó, minha lateral aqui, vou arrumar uma folha de salsa. Olha que legal, virar assim para pegar melhor aí, salsa, aí eu coloco o tomate assim, ó, enfiado um pouco, apertado no cuscuz, e da mesma forma, uma fatiazinha do ovo cozido, olha só. E nós vamos preencher todo novamente e já volto para mostrar a vocês. Olha só, pessoal, finalizei aqui, ó, as laterais e vamos completar novamente com o recheio. Agora nós vamos até o final, até acabar tudo aqui. Bom, olha só, coloquei todo o cuscuz aqui, ó. Agora nós vamos só espalhar essa massa aqui, ó, apertando com calma e as bordas. Olha só que legal. Sempre dando aquela arrumadinha aqui, ó. Olha só, gente, como que é maravilhoso esse cuscuz. Apertou bem aqui, ó, até o nível da forma. Deixou ela bem arrumadinha. O que acontece? Vou levar para a geladeira. Daqui 40 minutos eu volto para a gente desenformar e eu mostro a vocês. A receita de hoje é super especial. Então, para você que acompanha meu canal e gosta da minha receita, já se inscreve no canal, deixa seu like e compartilha esse vídeo com familiares e amigos. Bom, pessoal, olha só. Ficou 40 minutos na geladeira, mas você pode até deixar mais tempo lá. E olha só, quando ele dá a firmada, ele desgruda as laterais da forma. É, vamos desenformar para ver como que ficou o nosso cuscuz. Vamos lá? Vamos ver como que ficou, gente. E olha que coisa linda que ficou o nosso cuscuz. Eu vou tirar uma foto aqui, aquela foto maravilhosa, e já volto cortando para mostrar para vocês. Cortei um pedaço e olha que coisa linda que ficou o nosso cuscuz. Uma receita fácil, ingredientes barato, então vale muito a pena fazer para um final de semana, para aquele almoço especial. Valeu, pessoal, comenta aqui o que vocês acharam, compartilha esse vídeo. Valeu.